Papai? Pode falar, Jaqueline. O senhor está ocupado? Não, pode falar. Eu queria conversar uma coisa séria com você. Fala. Então, eu não sei como o senhor vai reagir. Você promete que não vai ficar bravo comigo? Claro que não, eu vou ficar bravo com você, minha filha. Pode falar o que que é. Então, papai, uma coisa que eu tô querendo dizer há muito tempo, mas eu nunca tive coragem, então é hoje que eu quero contar isso pro senhor. Conta, minha filha. Papai, eu sou lésbica. Quê? Sim, papai. Eu sou lésbica, pai. Tá bom, minha filha. Papai vai te aceitar do jeito que você é, tá bom? Ai, tá bom, papai! Tranquilo. Então, pai, aproveitando a deixa, eu queria assumir também que eu sou lésbica. Quê? Você também é lésbica? Sem problema, minha filha. Tranquilo, eu vou te aceitar do jeito que você é também, tá bom? Então, papai... Pode falar, Jesus Klein, fala. É que, assim, eu queria dizer que eu também sou lésbica, pai. Eu gosto de xota. Puta que me pare, não tem ninguém que gosta de homem nessa casa, é? Eu adoro!